Porque essa bateria suave aí, alô. Passa um despezinho, uma guarda, aquele negócio de simbolinha aí. E aí, também vai ganhar. E mulher, essa mulher tá tudo. Ô, sua mãe que mata, porque mulher. Essa. Assalamualaikum, Gus. Awas ya deh. Yang kecil-kecil mundur lagi. Ayo mundur lagi. Baik, teman-teman, luar biasa sekali semangatnya. Mantap sekali teman-teman Surabaya.